pisar no transfóbico, a gente vai pisar no racista, a gente vai pisar em quem tiver preconceito, porque o ambiente acadêmico não é para isso. Gente, antes de mais nada, se você não é inscrito, se inscreva no canal, lindos, perfeitos, maravilhosos. Ative o sininho para que vocês recebam diariamente assim que eu postar vídeos. Lembrando que vídeos aqui no canal, vou fazer o possível para que seja quarta e domingo, dois dias na semana. Vou focar pra gente poder ganhar um engajamento melhor aqui. Compartilha também com seus amigos. Já vou todo mundo pra cá, porque aqui é lugar pra todo mundo, tá, gente? Vem a tia, vem a avó, vem a mãe, vem a prima, vem todo mundo. Gente, hoje eu quero falar, vou conversar com vocês, na verdade, sobre a faculdade. É, gente, então, eu sei que é muito difícil pessoas trans terem acesso à educação, uma educação de qualidade, desde o ensino fundamental até o ensino médio, e ainda mais na faculdade é muito difícil, porque nós somos muito desrespeitadas em todos os lugares que a gente vai, eu sei que é muito difícil. Hoje mesmo eu tava assistindo um vídeo da Barbie, que ela fala que vai sair da escola por conta de diversos fatores, que eu até entendo o ponto de vista dela, eu não julgo ninguém, eu tento entender sempre, que é importante que a gente entenda. Então assim, quem já quiser dar uma assistida, vai no canal dela, tá super bombada. Vai lá e assiste, pra entender um pouquinho do que a gente passa na escola, porque eu não vou falar disso, porque eu acho que é muito claro e evidente as transfobias que a gente sofre nas instituições de ensino. Agora eu vou contar um pouquinho de mim. Eu me formei em artes cênicas, tem cerca de 4 anos, 4, 5 anos, e eu venho trabalhando desde então. Eu tenho muita sorte de conseguir trabalho na minha área, que é como atriz. Já vim trabalhando várias vezes. Sabe, eu fiz a Priscila, uma personagem trans de Malhação. Isso mesmo, teve Malhação, teve Gabriela Lohana Malhação, sim. Uma personagem trans incrível, meus amores. Segura essa marimba, bebê! Então, eu estava lá lindíssima. E a Malhação abriu portas pra mim fazer muitas coisas. Porém, ainda assim, ser atriz é um ofício muito cansativo, é muito desgastante. Assim, eu ainda sofro diversas transfobias, diversas questões raciais também, como preconceito racial, dentro do ofício que eu escolhi, é muito difícil. E a gente sabe o que vende na televisão, né? Rostinho bonito, gente branca, linda e maravilhosa. Nunca tinha querido botar pessoa trans sempre. Espero voltar logo pra telinha, porque é muito bom servir de exemplo para as meninas. As mensagens que eu recebi durante a Malhação eram mensagens maravilhosas, de meninas falando: Gabi, ai, eu tô me sentindo representada. Olha, Gabi, eu vou estudar agora, vou entrar na faculdade, vou me formar, eu quero ser atriz igual a você. De encorajar meninas como eu, sabe? Eu não tive essa menina pra me encorajar. E hoje a gente tem no YouTube várias meninas novas, trans, lindas, surgindo e se empoderando cada vez mais. Enfim. Tá, ótimo, amo o ofício, estudei dentro da faculdade de artes cênicas, eu não sofri muito preconceito porque eu transicionei mesmo no final da faculdade. Então eu sofria por ser teoricamente gay, mas eu nunca fui gay, gente, até porque hoje eu sou uma mulher trans, heterossexual, me relaciono com um homem heterossexual, então eu sou uma mulher trans heterossexual. Se quer entender sobre identidade de gênero e sexualidade, esse tema para outro vídeo. Eu me formei, foram 3 anos de muita pauleira, porque tive que trabalhar para pagar a faculdade também, e era muito caro, era muito difícil. Mas eu fui até o final, persisti, cheguei e tô aqui. Só que eu acho, eu sou um tipo de pessoa que eu quero, nunca nada tá suficiente para mim, eu sempre quero mais. Eu sempre quero avançar mais, eu sempre quero crescer mais, eu sempre quero aprender mais. Então, decidi cursar psicologia. Por que que eu escolhi psicologia, gatas? Por conta de não ver psicólogas trans. E por conta de ter acesso, de ter esse canal no YouTube, de conhecer meninas, eu quero poder ajudar meninas trans também. Não só as meninas, mas as mães dela, os pais dela, a família dela inteira. Por isso que eu escolhi psicologia. Para além de me entender, eu quero entender outras pessoas e poder ajudar. Como é ser trans num ambiente acadêmico? É difícil, como qualquer outra pessoa trans em qualquer outra área da vida. Quando você tem os documentos retificados, é mais fácil. Por exemplo, nessa faculdade que eu entrei agora, eu não sofri nenhuma transfobia ainda, porque as pessoas ainda não sabem que eu sou uma pessoa trans. Eu tenho meus documentos trocados, então minha chamada tá tudo ok, Gabriela Lohan. Então ninguém sabe ainda. As pessoas percebem que eu sou uma mulher muito alta, linda, bonita pra caramba,
siliconada, perfeita, mas ninguém sabe que eu sou trans. Não sabem porque, não é porque eu não falei, mas é porque eu quero o momento certo pra falar. Porque às vezes quando você é trans e você tem uma certa passabilidade, você pode escolher momentos certos pra calar a boca das pessoas. Então eu quero que com certeza vai surgir esse assunto, porque eu tô estudando psicologia, e psicologia também fala sobre nossa cabeça, sobre nossa realidade. Então em algum momento vai surgir o assunto psicologia e pessoas trans, e aí quando começarem a falar um monte de merda, porque vão falar, eu vou estar lá lindíssima e vou calar a boca de todo mundo, ó. Porque eu tenho um fator de muita relevância, que é o quê? Que é o fato de ser uma pessoa trans e ter a vivência de uma pessoa trans. Eu tô cansada de entrar em consultórios de psicólogos e não ser atendida por uma psicóloga ou um psicólogo trans. Por mais que eles tentem entender a nossa cabeça, gente, a gente sabe que só quem vive sabe. Só quem vive entende. Só quem vive sabe o que a gente passa. Você sabe o que a gente passa? Eu sei que você sabe. Eu sei que você sabe que eu sei que você sabe que é difícil de dizer. O meu coração é um fluxo involuntário e ele pulsa por você. Um dia eu vou estar na minha e você vai... Errei. Mas é isso. Eu também quero encorajar vocês, meninas, a fazerem sim, correrem atrás de uma graduação. Porque é muito, já é difícil sem ela, imagine com ela, tem que ser mais fácil. É difícil o ambiente acadêmico é um ambiente completamente transfóbico, mas a gente precisa estar lá. Porque o conhecimento e o ensino também é pra gente. É difícil segurar a marimba, mas é isso, gente. A nossa existência é um grito de resistência. Então a gente precisa se ocupar esses espaços. É difícil? Muito difícil. Em momentos que você pensa em desistir, pensa em desistir. Até porque a gente às vezes não tem dinheiro para pagar a mensalidade. Graças ao coronavírus, eu não consigo trabalhar mais, porque os meus projetos, que eu estava já incluída, foram para frente. Estão sendo prorrogados por conta do coronavírus. Acho sem dúvida importantíssimo que a gente fique de quarentena, mas bicho, eu tenho que passar logo, porque eu preciso receber meu aqué. Sem aqué eu não compro, sem aqué eu não compro roupa, sem aqué eu não compro maquiagem, sem aqué eu não pago luz, sem aqué eu não encho a minha dispensa, sem aqué eu não faço nada, nem pago a minha mensalidade da faculdade, que já está atrasada 2 meses. Mas, em contrapartida, a faculdade, gente, é um lugar tão incrível, porque é um lugar de conhecimento. A sua cabeça se expande de uma forma incrível, porque você começa a ter acesso ao conhecimento. E aí você tem certeza do que você quer, de quem você é, e você se descobre dentro da faculdade também. E isso é muito gostoso. E além do mais, você conhece pessoas que pensam igual a você também. Porque na faculdade, muitas pessoas ignorantes, tem muitas pessoas preconceituosas, mas também tem pessoas legais, pessoas que entendem, pessoas que pensam. E isso aqui é o incrível também da universidade. Mas acredite no seu potencial, sabe? Eu fiz na época da faculdade, eu não tinha passabilidade nenhuma. E eu persisti. Eu acreditei no meu sonho. Então você tem que correr atrás do seu sonho, mana. Porque ele é possível. Só depende de você e da sua força de vontade. O mundo pode cair lá fora, gente. Mas a transfobia vai continuar existindo. A gente precisa lutar contra ela. E como a gente luta? Equipando essa arma aqui, ó. Essa arma que precisa ser equipada. Nosso conhecimento e a nossa inteligência. Porque com ele a gente vai onde a gente quer chegar. A gente entende que tem leis que protegem a gente. A gente entende que a gente pode e deve chegar onde a gente quer. É só um degrau. Então a gente vai pisar no transfóbico, a gente vai pisar no racista, a gente vai pisar em quem tiver preconceito. Porque o ambiente acadêmico não é pra isso. Esse é o vídeo que eu fiz pra vocês hoje, falando um pouquinho da minha experiência na faculdade. E é isso. Um grande beijo. Se inscreve no canal de novo, gente. Deixa um comentário se você está cursando faculdade. Se você pensa em cursar alguma coisa. Você que ainda está no ensino médio, o que, que você está pensando, menina trans, que está no ensino médio? O que, que você pensa para o seu futuro? Você quer ser médica? Quer ser atriz? Quer ser modelo? Quer ser performer? Quer ser jornalista? Quer ser chefe de cozinha? Porque tudo isso é possível. Só depende de você. Um grande beijo e até o próximo vídeo.